Vou, vou me concentrar na empresa, na empresa familiar que ele falou uhum. aí. Então, porque eu, t, eu tive um. Eu, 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 durante muito tempo eu tive no, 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 no GPA, no Grupo 1 de numa empresa familiar. Eu acabei de falar aqui que uh, eu não tinha controle. Só fiquei, só fiquei com o controle depois que nós superamos a crise lá, lá atrás. Tu, tu ficou com controle quanto tempo? Eu. Eu, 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 eu adquiri o controle em 94. Hein? E saí do grupo em 2013. Eu fui eu com controle com 20 anos, pra, Gente, com quase, quase 20, 20 anos. 19 anos. Ah. Eu o restante estava com a minha família. Mas fui eu que tirei da crise, coisa e tal, tal. Bom, mas eu, eu tive uma experiência muito dura no meu lado, na empresa familiar. Muito dura. Uh, meu pai, uh, uh, meus pais, meu pai e minha mãe, eles eram pessoas assim. Família, completamente família. Tá? Então que, o que que eles queriam? Eles queriam ser para os filhos tudo juntinho, o, o normal na casa dos meus pais. Né, Ela que a gente devia jantar lá todas as terças-feiras né, e de preferência sábado e domingo também na casa. A casa deles era o centro de tudo aquilo. Eles levaram isso para a empresa, né, para a empresa depois. A empresa tava só comigo né, e o meu pai. Quando eu, eu tenho eu tinha sete anos de diferença com meu segundo irmão. Quando meus irmãos foram chegando, foram tendo, tendo mais idade, ele foi colocando todos dentro da empresa. Foi dividindo a empresa em pedaços e dando uma parte para cada um. Não dividindo, mas dividindo o comando. Isso me deu uma experiência familiar horrível. Você misturar empresa com família, família com empresa. É a melhor maneira de você destruir os dois. Isso é o que eu aprendi. Tanto que o, o tema, dos temas mais, ah, assim, que as, os meus alunos mais discutem comigo, gosto de empresa familiar. Para mim é um negócio assim, dogmático. Não mistura empresa com família, nem família empresa, com empresa. Ou é a família. Mas não mistura os dois, tá? Ah, mas eu me dou muito bem, tendo que dizer com meu pai, com meus irmãos, tá, minha empresa está indo bem. Então, organiza a empresa como se ela fosse uma empresa pública. Faz regras muito claras do que, que você pode fazer, o que pode Quando são poucos na família, um pai e um filho, muitas vezes o negócio está certo, vai funcionando. Quando você começa, pai, filho, irmãos, tio, primo coisa e coisa tal, a chance do negócio arrebentar é enorme. E o que tem que fazer? Tem que ter aquilo que se chama governança muito bem organizada né, para você poder administrar essa empresa. Nós aqui no Brasil, nós temos, temos gente já fazendo isso, e bem. O, o grupo Botorantim, da família Moraes, tem Moraes nenhum em, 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 em cargo de direção. Está tudo em conselho, coisa e tal. a empresa cresce, vai bem com os profissionais, tá. eles dirigem a empresa, a empresa é só deles. Né, mas esse com no conselho é empresa tocada por profissionais. Existem vários outros exemplos no mundo então, de empresas de família bem tocadas, onde tem regras muito claras do que a família pode fazer e o que não pode fazer. Tem o Walmart, né? Walmart é o Walmart é uma empresa que, da, da, da família Wal, do Alto, nos Estados Unidos, sabe? é uma empresa tocada só por profissionais. O, o Sam, que é o, a, o criador morreu já em 90 e qualquer coisa não faz tempo os filhos dele fazem parte das pessoas mais ricas do mundo do mundo do, do alto ah, não tem ninguém com executivo tudo em conselho ninguém com executivo há muito tempo há muito tempo tudo tocado para executivos não tem não não, não, não tem jeito você tem você tem algumas empresas onde tem família trabalhando, mas aquilo é como se fosse uma empresa, uma empresa pública, uma empresa, uh, um corporation. Você pega uma empresa que vocês conhecem que tem loja aqui, a CIA. A CIA é uma empresa dirigida por família. Só que eles têm regras como se fosse um corporation, uma empresa pública. Quem pode fazer isso, quem pode fazer aquilo coisa e tal, como se fosse uma empresa. Entendi. Sem dono. Você nunca tá. pensou então de passar o pão de açúcar para para seus filhos? Bom, eu já não estou no pão de açúcar do tempo. É sim, mas tempo. na época tal. Tá. meus filhos há muito tempo só estão no conselho. Meus filhos adultos só estão no conselho. E eu, eu felizmente já já organizei. Eu procuro pensar, bom você pode pensar que a gente é eterno, né? Mas de repente dá alguma zebra, tá? Então eu tenho tudo muito organizado, um protocolo de família, tudo direitinho, como é que são as coisas, para qualquer eventualidade, está certo? Entendi. E, tá, e nenhum deles uh, trabalha dentro, dentro de qualquer empresa da península. Ninguém. Nem meus netos. Nós temos um, um, um trabalho que nós fazemos na Península, no Instituto Península, da, o DFG, né? Desenvolvimento das Futuras Gerações. Onde nós trabalhamos muitos meus netos. Né? Nós ou, ou, encaminhamos eles para universidades lá fora, encaminhamos eles para certas coisas, sempre no sentido de estudo, sempre no sentido de dar a vara e dar o peixe. Né? para estudar. Já tem alguns netos meus, já nos Estados Unidos, já se formaram nos Estados Unidos, ou tá? estão formando, né? e fazemos isso, fazemos um trabalho com eles, eles aprendem muita coisa. Né? dentro desse, desse, desse DFG que nós temos, para eles aprenderem a né, trabalhar conosco de jeito Entendi.